E aí, tudo bem? Vou te contar em um minuto o que de mais importante aconteceu esta semana aqui na Câmara dos Deputados. O deputado Rodrigo Maia assume a presidência até fevereiro do ano que vem e diz que quer construir o diálogo com o governo, com a sociedade e com os partidos. A revista da Câmara mostra todos os detalhes dos bastidores da eleição do novo presidente da Câmara. Da corrida atrás dos votos ao primeiro compromisso. A Comissão de Constituição e Justiça rejeita recurso de Eduardo Cunha contra a decisão do Conselho de Ética que pede a cassação do mandato dele. O processo segue para o plenário. Comissão Mista de Orçamento aprova texto base da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o ano que vem, sem a CPMF. Tem mais de um minuto no fim de semana? Se liga na revista da Câmara. Você vai ver os assuntos mais importantes de uma semana inteira em menos de meia hora. Na TV aberta ou a cabo e também na internet. A gente se vê. Tchau!